pessoal, acabei esquecendo de mostrar antes de desmontar, aliás, antes de lubrificar, mas olha aqui a facilidade que essas patas aqui abrem, estão soltinhas agora. Duas delas aqui, na hora que eu fui soltar, elas estavam emperradas, tive que lubrificar antes para conseguir tirar aqui. Ela estava até dura de mexer aqui, ó. Agora estão soltinhas, abre e fecha facilmente, ó. Tudo lubrificado, limpo e lubrificado. Isso dá uma diferencinha na hora de você andar com a moto. Ela vai abrir mais rápido, vai fazer menos força para abrir as sapatas aqui para dar tração na moto. Então, um detalhe importante é que o pessoal às vezes vai limpar, nem desmonta, só desconjunta, que só passa ar, dá uma enganada, passa um pano lá e acaba não lubrificando nada aqui. Então, só para mostrar, isso aqui faz toda a diferença. Aquela ali de azul que eu mexi semana passada também tinha, não sei se tava, agora não lembro quantas, mas tinha uns que estavam travados assim, que você tinha que fazer muita força para conseguir fazer esse movimento aqui, ó. Então, quanto mais livre ficar, melhor, né? Então, já vou continuar a montagem aqui, vou limpar o resto das peças aqui, montar aqui e já poder montar de volta na moto. Bom, o CVT tá tudo limpo, tudo montado, lubrificado. Já troquei a junta aqui, que tava aqui, foi toda despedaçada, tava colou aqui, né? Foi despedaçando para tirar, tive que raspar aqui. Junta nova, já vou fechar aqui a tampa e já vamos partir para outra coisa já. Aí verifiquei o estado das pastilhas de freio, a traseira eu vou trocar, então estão quase no final aqui da vida útil dela. Dá para usar mais um pouquinho, não dá para dizer quanto, mas como essa moto vai começar a correria do dia a dia aí e vai ser ruim para ela parar para fazer manutenção de novo, como está sendo feito agora que ela está sossegada, então eu já vou fazer a troca para não se perder tempo lá na frente. Você vê a quantidade de material, a diferença aqui, né? Caramba, peraí, deixa eu colocar na mesma posição. Dá pra ver a diferença de material, de quantidade de material aqui de pastilha, né? Então, e ainda tá comendo meio chanfrado a pastilha aqui. Então isso aqui é questão de rodar mais um mês aí no máximo, ter que trocar essa pastilha e vai ter que parar a moto de novo, então já vamos fazer a troca agora. Agora vamos fazer a limpeza dessa pinça aqui, tá bem suja. Quando nós fizemos a revisão dela, na época nós não fazíamos a limpeza de pinça, agora já está incluso no serviço, então agora dessa vez vamos fazer. Pinça limpinha, tanto interna quanto externamente. Lógico que externo não importa tanto assim, mas por estética, mas por dentro limpinho. A mola também. E a placa aqui, que eu não sei como chama, vou chamar de placa. Também. Agora vamos fazer a montagem aqui e procurar mais alguma coisa para mexer nela aqui. Mas não tem muito o que fazer nessa moto não. Pinça montada, devidamente apertada, inclusive com trava-rosca. Nesse caso aqui, nós tivemos que abrir o burrinho aqui, porque quando foi feita a revisão, foi trocado o fluido de freio aqui, as pastilhas já estavam um pouco gastas. Não eram novas, mas também não estavam ruins, então não foi trocado. Agora, como eu coloquei a pastilha nova, a pinça tive que empurrar o pistão para dentro, né, para caber as pastilhas na pinça e entrar no disco ali. Só que na hora que a gente estava empurrando, ele estava voltando. Por quê? Porque já estava muito alto aqui o nível do fluido de freio. Então tive que abrir aqui. Já que eu abri, eu aproveitei para fazer o teste da qualidade do fluido aqui, da quantidade de umidade, de água, né? Como vocês já viram em outros vídeos, aí tem, a gente tem o testador eletrônico. Se acender aqui três ou quatro LEDs, aliás, o quarto ou quinto LED, tem que trocar o fluido urgentemente, tá? Então vamos lá. Ó, acendeu só o primeiro LED, até o terceiro LED está ok, já quer dizer que tem 1% de água ou 2%, tá? Passou de 3% a 4%, já é necessária a troca. Então, só para testar novamente, ó. Tá 1%, então não vou trocar. Faz menos de um ano que a gente trocou esse fluido de freio, mas para vocês verem como ele absorve água, como absorve umidade. Mas ainda não será necessária a troca. Só vou colocar de volta aqui a tampa e ter que trocar um parafuso aqui, ó. Como eu já falei em outros vídeos também, esse parafuso aqui é danado para espanar. Apesar da gente colocar a chave certinha ali, fazer com o máximo de cuidado, tem parafuso que teima em dar uma travadinha e aí eu forcei um pouco mais. Olhando assim, até que não está tão ruim, mas já deu uma estragadinha nessa fenda Phillips. E já vou colocar de volta um novo.
porque eu vou posso ele vai dar até aperto aqui, só que depois para soltar vai dar trabalho de novo. Isso aqui foi tirado até na punção, soltou um pouco na punção aqui, ó. Vai batendo nele aqui até ele rodar, só para dar aquela primeira desapertada, depois dá para tirar na chave. Então, para não sofrer a próxima pessoa, que possa ser eu mesmo a soltar isso aqui, eu já vou efetuar a troca, tá? Baratinho, fica o serviço decente aí. Então, o que vai ser feito de troca hoje de peça? A junta do CVT. A talhadeira que eu só usei para raspar a junta, tá? Não quebrei nada, não. Só foi feita a junta do CVT, troca de junta do CVT, passo liso de freio e vou fazer a troca desse parafuso aqui por enquanto. Acredito que não vai ter mais nada para fazer na moto, mas mesmo assim a gente vai dar uma conferida. Bom, a troca de óleo já foi feita do motor, já foi reposta já. Agora a gente tá colocando o motor 5000 10W40. Esse cara aqui. E agora a gente tá aproveitando e fazendo a troca do fluido de transmissão. Que também eu tava verificando, a outra revisão não foi feita. Então está sendo feito agora. Fazendo a drenagem do óleo velho aqui. Daqui a pouco a gente já coloca o novo aí. E praticamente está pronta. Não tem mais o que se fazer nela aqui. Porque ela já tinha sido feita a revisão há quase 5 mil quilômetros atrás. Foi feito quase tudo, agora completo. Funcionando toda a parte elétrica. Freios. Dianteiro tá ok. O traseiro foi trocado agora também. O filtro era novo. Só dei uma passada de ar. Tava pouquinha coisa suja. CVT foi limpo, lubrificado, correia ok, roletes ok, então tá, essa aqui tá praticamente liberada, não vou nem mostrar mais agora, já vai partir pra Shadow, que a gente precisa começar a mexer nela. Bom, pessoal, a Citycon foi embora e dando continuidade aqui à manutenção ao serviço da Shadow aqui, desmontamos aqui as borrachas das pedaleiras, elas estão bem feinhas, ó, para tirar todas essas borrachas que vão aqui, para a gente poder polir. Essa moto aqui, ela tinha levado uma queda pro lado de cá e quebrou a pedaleira. Aí foi substituído por uma nova, comprou nova, original. Porém, a pedaleira nova ela vem sem as borrachas. E a pessoa, essa aqui já trocou de dono, tá? A ex-dona, que era uma mulher, ela nem lembrou de pegar a pedaleira velha quando aconteceu a queda. Então acabou ficando assim. E aí, para quebrar o galho, o que fizeram? Cortaram um pedaço de uma mangueira aqui, colocaram aqui, ficou perfeito. Quem não sabe não percebe que não é a peça original que tá aí. Por coincidência, acho que uns 2 dias depois que essa moto veio aqui, que a gente trocou a pedaleira, um outro cliente foi parar aqui no portão aqui e deixou a moto dele cair, uma Shadow 600 também, e quebrou a pedaleira, essa daqui, ó. Como essa pessoa que quebrou aqui, ela trabalha com usinagem, ela nem quis essa pedaleira, ela foi lá e fez uma outra peça no torno. Ele mesmo que fez, a pessoa que fez. E deixou essa aqui para jogar fora. Aí, lembrando desse caso dessa moto, eu guardei a pedaleira. Para quê? Para justamente aproveitar essas borrachas, ó. Então, o lixo de uns, como eu sempre falo, né? O lixo de uns é luxo de outros. Então, essa aqui é a peça doadora de borracha. E essa aqui. A borracha original, vamos dispensar aqueles pedaços de mangueiras que estavam colocados aqui. E essa aqui vai pro lixo, vai para reciclagem. Já cumpriu o papel dela na sociedade já. Já serviu a dois donos diferentes. Bom dia, pessoal. Sabadão começando aqui. Começando dia não, já é quase meio-dia, já que eu tava trabalhando e não fiz vídeo ainda. Hoje tínhamos uma BMW para lavar no começo do dia. A pessoa pisou na bola. E lembrando que sempre que vocês pisam na bola comigo, vocês estão tirando dinheiro do meu bolso. Porque você não vem, eu não atendo você e não atendo mais ninguém porque eu não marquei, não atendi, não agendo duas motos no mesmo horário. Então, querendo ou não, você está tirando dinheiro do meu bolso. Além de não estar pondo, você está me tirando dinheiro do bolso. Por outro lado, não vou falar que foi bom, mas não é tão ruim de ter pisado na bola. Já consegui adiantar a montagem. Adiantar não, né? Fiz um pouco da montagem da Shadow. Montamos aqui já as duas rodas. Já deu para trazer a moto rodando aqui pro box para a gente poder lavar, tirar essas cracas aqui da moto e para começar o polimento para a gente terminar logo essa moto aqui. Que daqui a pouco estarão chegando as peças cromadas. E aí as peças cromadas chegando a gente já põe na moto, tá pronta. Então já vamos lavar, polir a moto, já começar a montar para-lama depois de polido, obviamente. E terminar o mais rápido possível, deixar a moto aí. E mesmo porque tem que terminar logo, porque essa moto ainda. Ela acabou de comprar, o dono acho que nem andou com ela. Já trouxe pra gente fazer o serviço.
E ele tem aqueles 30 dias para fazer a transferência da moto, para dar entrada. Tem que fazer vistoria da entrada lá no Detran, para não tomar aquela multa de averbação. Então, a gente tem dois motivos para terminar rápido. Três, se eu terminar rápido, eu também recebo rápido. Então, três motivos para acabar logo essa moto. Que mais? Que mais? Que mais? Ontem andamos pra caramba, andei pra caramba com a Lidia aqui. Andou bem pra caramba, não morreu. Ela veio pra cá porque ela tava morrendo no caminho. Não parou. Andou bem, muito bem. Viemos de São Paulo pra cá. Sempre na frente das outras motos 125. Lógico que depois, na arrancada, a gente sai na frente. Depois uma ou outra passa. Não é corrida. Mas é um parâmetro que a gente tem pra ver que a moto tá andando bem, tá? Ela sai forte, você andando na frente da 125, como é normal dali de sair. E não é pra todo mundo ficar brincando na rua assim, tá? Não estou certo. Mas eu fiz. Então vamos continuar trabalhando aqui. Dia chuvoso hoje, perfeito para ficar pulindo a moto, né? Ainda bem. Então vamos ter que tirar esses. Tentar, né? Tirar tudo, o máximo possível desses defeitos aqui, ó. Não vão sair todos, lógico. Mas vamos tirar esses riscos daqui, deixar isso aqui, em vez de acinzentado, deixar ele o preto, preto. Vou mudar tudo isso, algumas coisas a gente vai ter que desmontar aqui, ter que tirar o tanque também, mas a gente vai fazer alguma coisa com ele no lugar, porque ele já fica fixo, mais fácil de polir. Depois que fizer a parte de pintura, inclusive o kit, né, inclusive o para-lama, tá desmontado. Aí vamos partir para as partes cromadas, que não estão tão ruins assim. Aliás, não estão ruins, mas a gente vai polir para deixar esse cromo mais branco, mais brilhante, mais bonito. É assim que chegar o resto aqui, a gente já monta tudo e a moto tá liberada. Mostrei só um pouquinho do serviço que dá do polimento. Na verdade, meu polimento aqui é composto de três fases, tá? De três passadas de produto aqui com três boinas diferentes. Não vou ficar mostrando todas aqui. Depois dessas três, aí sim vai uma cera que é hidrorrepelente, que ela para ela não deixar acumular água aqui. É um negócio demorado aqui, então não vou ficar mostrando todo o processo aqui, tá? Senão vai ficar até chato, cansativo, vai acabar a bateria, vai acabar a memória do cartão. É só pra vocês terem uma ideia. Então aqui já saiu muito do risco já. Já pode ver que já melhorou bastante a nitidez aqui do reflexo da lâmpada aqui no teto. Mas ainda tem alguns riscos que nos outros dois processos já vão ou sair 100% ou vai sair muito disso. Não vai ficar quase nada. E não dá pra vocês perceberem, mas como eu falo. Eu falo, ouçam daí, fica liso. E ó, minha mão tá tão áspera que só de passar o dedo aqui eu mesmo risquei a pintura. Acho que pra vocês não vai dar pra vocês verem. Mas eu mesmo acabo riscando com a própria mão, de tão áspera que ela tá. Mas como eu vou fazer mais dois processos aqui, esses riscos vão sair. Vão passar um produto mais fino, uma boina mais macia, ele vai tirar esses pequenos riscos. Talvez não dê pra vocês perceberem, mas vejam a nitidez da imagem aqui, que vai melhorar ainda. Com o reflexo daqui, ó. A pintura é acinzentada. Até que esse pedaço não tá tão ruim. Mas vamos ver no tanque aqui, ó. Olha como é embaçada a imagem. Talvez vocês não percebam, esse preto é acinzentado. Mas conforme a gente vai fazendo o polimento, já melhora bastante aqui. Então, pessoal, encerrando o dia aqui, o sabadão. Acho que não vai ser o último dia da semana, que provavelmente eu venho amanhã aqui para adiantar alguma coisa dessa moto, para segunda ou terça-feira no máximo ela tá indo embora. Já foi feito todo o polimento de kit, de pintura, todo cromado, alumínio, inclusive punho de luz aqui. Amanhã eu venho só para polir o manicoto, acho que é manicoto que chama, o suporte da embreagem, do manete de embreagem, polir o burrinho de freio e envernizar, que ele é envernizado. E deixa secar para só quando chegar as peças cromadas já montar, a moto tá liberada. Já vai estar tá prontinha já para levar embora. E também esqueci, tem que polir a abraçadeira aqui do escapamento, que ela é alumínio também, ela tá toda fosca. Vamos polir também. E tá praticamente pronto. Tá aí, ó. Você pode avaliar. Então amanhã eu continuo, provavelmente amanhã, talvez eu não, se eu não voltar amanhã, eu não vou encerrar esse vídeo aqui, vai pro ar sem encerramento mesmo. Se eu voltar amanhã, eu encerro o vídeo da semana aí.